mandioca, alface e o tomate. Tomate. Carne ou peixe? Peixe. Minhoca ou cobra? Cobra. De onde que ele tira? Elefante ou hipopótamo? Elefante. Elefante. Cachorro ou gato? Ah, os dois. Os dois. Lingerie ou fio dental? Lingerie. Lingerie. Salto alto ou sandália havaiana? Sandália havaiana. Sandália havaiana. Cabelo preso ou cabelo solto? Cabelo solto. Sexo deitada ou sexo em pé? Sexo de todo jeito. De todo jeito. Ar-condicionado ou ventilador? Eu tenho pavor de ar-condicionado. Então, ventilador. Sérgio, de onde você tirou essas merdas, bicho? Correr contra o vento ou ficar parado pegando sol? Ficar parado pegando sol. Pegando sol. Janela ou porta? Janela. Janela. Janela ou porta? Bicicleta ou patinete? É. Bicicleta. Bicicleta. Janela ou porta? Boca bicuda ou boca miúda? Boca bicuda. Boca bicuda. Ai, meu Deus do céu. Dente branco ou mais ou menos? Dente branco. Dente branco. Beijo de língua ou selinho? Beijo de língua. Beijo de língua. É... Estilo Kid Bengala ou Kid Miúdo? Que absurdo. Ué, então aqui é o... Ué, Kid Bengala ou Kid... O quiz do malandro, o Kid meu Miúdo. Deus do céu. Qual Jesus. Kid você prefere? Eu sei que você vai responder. De bengala. De bengala. Não, nosso amigo era bem dotado, que eu conheço. O meu amigo. Me diz uma coisa, chuva fina ou chuva grossa? Chuva grossa. Chuva grossa. Caraca, bicho. É a coisa mais surreal Lagoa que eu já vi. Ou cachoeira? Cachoeira. Cachoeira. Ai, meu Deus do céu. Azul ou verde? Azul. Azul. Listrado ou com bolinhas? Com bolinhas. Com bolinhas. Cara, vai até amanhã. Dá uma tira isso. São curiosidades, bicho, que o povo quer saber da palavra. Ah, estão perguntando isso. É, pô. Ah, legal. Você... Que bom que é no teu aí. No teu não tem nenhuma pergunta dela. Não tem nenhuma. Sexo animal ou sexo devagar? Depende. Depende do mood, amor. Viu? Debaixo do lençol ou com a janela aberta? Debaixo do lençol. Debaixo do lençol. No escuro, no escuro ou no claro? No claro. No claro. Gemendo alto ou gemendo baixo? Gemendo alto. Gemendo alto. Por enquanto, ficamos por aqui. Que bom. Ô, Paula Bulamar. Ai, galera. Eu adorei te ver, cara. Porque tá eu não bem, tinha... Adorei.